Você abre os olhos devagar, quase como quem não quer abrir. Não há pressa. Porque aqui, neste bosque sagrado, que não tem placas, não tem cercas e provavelmente não tem Wi-Fi, o tempo não faz questão de passar. Volca, o ar tem cheiro de musgo, de folhas úmidas e de uma tranquilidade tão preguiçosa que até os passarinhos cantam bocejando. Você dá o primeiro passo. Ele afunda um pouquinho na terra fofa. Ninguém está te apressando. O bosque sagrado é um daqueles lugares em que até a própria sombra demora para se mover. Você olha ao redor. Árvores antigas se erguem em troncos tortos, galhos entrelaçados como se cochichassem um para o outro. Talvez falem de você. É possível, mas convenhamos. O que elas teriam para fofocar? Você está só andando. Não há lá uma grande manchete. Você passa a mão numa casca de árvore que parece tão velha quanto o primeiro bocejo do mundo. Sente rugosidade, sente tempo acumulado. Sente que, se escutasse bem de perto, ouviria a árvore cochilando. Ela ronca, baixinho, ou talvez seja a sua imaginação. Aqui, até sua imaginação tem preguiça de inventar coisa demais. À sua frente, surge um tronco caído, coberto de musgo verde. Você poderia contornar, mas é um banco natural, feito exatamente para pessoas que não têm compromissos urgentes. Você se acomoda, sentindo o frescor do musgo contra suas mãos. Um esquilo aparece. Ou o que parece um esquilo, ele para a uns 3 passos de você, suspira e volta a fuçar o chão. Até ele prefere sua própria companhia. Lá em cima, o céu entre os galhos é como uma colcha de retalhos azul, costurada por folhas balançando. Um raio de sol preguiçoso escapa, pousa no seu rosto, aquece sua testa menos como se dissesse: relaxa, nada para fazer aqui. E você relaxa. De repente, uma folha cai. Tão devagar que você poderia tirar uma soneca entre o momento em que ela se solta e o instante em que encosta no chão. Você acompanha essa dança inútil com um meio sorriso. É inútil, mas é bonita. Você se levanta, não porque quer, mas porque o bosque parece te empurrar para dentro. Mais fundo, mais quieto, mas sem propósito. Seus passos não fazem barulho. Ou talvez o bosque seja tão entediante que até o som desistiu de ser ouvido. Ao virar uma curva suave de terra, você encontra uma clareira. No centro, uma pedra enorme. É só uma pedra, mas o musgo nela forma um desenho que, com muito esforço, lembra um rosto. Você finge que é uma pedra sábia. Oi, pedra, você sussurra, no tom mais solene que consegue fazer sem rir. A pedra não responde. Claro que não. Se falasse, seria assunto demais para um lugar tão silencioso. Você se senta ao pé dela, fecha os olhos, escuta. Há um riacho por perto. Ele murmura. Não faz barulho de cachoeira dramática, não. Apenas um sussurro tímido, como se cochichasse segredos para raízes subterrâneas. Você decide segui-lo. Se vai dar em algum lugar, provavelmente não. Mas é essa a graça. Você não quer chegar a Sokuirander enquanto caminha paralelo ao riacho. Nota pequenas flores brancas, que tremem cada vez que a brisa passa. Você pensa em contar quantas são. Desiste na 6ª flor. Muito trabalho para hoje. Em certo ponto, o riacho se alarga numa poça cristalina. Você vê o reflexo do céu, seu rosto meio desfocado, e a sombra de uma libélula que ronda preguiçosamente. Tão preguiçosa que você quase pergunta se ela quer carona. Um vento frio sopra. Não um vento dramático que anuncia tempestade. Só um lembrete de que até o ar aqui gosta de variar, de te abraçar, de leve. Você respira mais fundo. Percebe que está sorrindo. Não por estar feliz menos, mas porque seu corpo
Finalmente, entendeu que não precisa fazer nada, absolutamente nada. Você molha a ponta dos dedos na água. É gelada, mas não chata. É uma água que faz cócegas na pele. Você lava o rosto, devagar, como se fosse um ritual secreto que ninguém vai testemunhar e ninguém precisa testemunhar. Então, você se deita ao lado da poça. Útil e fofo. A grama úmida faz cócegas no pescoço. Você fecha os olhos outra vez. O bosque sagrado respira junto com você. Cada folha se mexe num compasso tão lento que até o tédio se espreguiça. Um corvo crocita em algum lugar acima. Você pensa, corvo aqui? No meio desse sossego? Mas o corvo só faz um som. Depois silencia. Talvez tenha dormido de novo. Volcasori, faz sentido. Você imagina que poderia ficar aqui para sempre. E de certo modo, vai mesmo. Enquanto sua mente decide passear devagar. Enquanto isso, o riacho continua cochichando segredos que você não faz questão de entender. As árvores trocam fofocas sobre quantos bocejos você já deu. E você simplesmente existe. Sem pressa, sem destino, sem a menor intenção de sair do bosque sagrado. Você abre um olho, só para confirmar que o bosque ainda está lá. Está, claro, menos como se fosse embora sem avisar. Você se vira de lado, ajeita a cabeça num tufo de musgo e suspira. Não é todo dia que se deita num carpete vivo fofinho, que não cobra taxa de hospedagem. De onde está, você observa um inseto andando em círculos sobre uma folha. Ele parece tão confuso quanto você estaria se precisasse explicar por que resolveu deitar ali, no meio do nada, ouvindo o riacho e corvo roncando. O inseto para, coça uma antena invisível, muda de direção. Provavelmente a maior decisão do dia dele. Você decide que é hora de levantar, não porque tenha algo melhor para fazer, mas porque ficar deitado demais dá sono. E, ironicamente, você veio até aqui justamente para dormir depois. Não agora. O bosque sagrado confunde suas prioridades. E tudo bem. De volta aos pés, você sente a grama úmida entre os dedos. Caminha devagar, espreguiçando cada passo. Você repara num arbusto florido. Não tem nada de especial, exceto que ele balança de um jeito muito teatral, como se quisesse sua atenção. Você se aproxima, desconfiado. O arbusto para de balançar. Suspense de baixa qualidade. Você encosta na folhagem. Um coelho pula de dentro. Olha para você com cara de poucos amigos. Se é que coelhos têm cara de poucos amigos. E sai pulando tão devagar que até ele parece entediado. Você solta uma risada baixa. O riso ecoa por entre as árvores. Espanta dois pássaros sonolentos. Eles batem as asas 1, 2 vezes, depois voltam a empolerar-se, decididos a ignorar qualquer sinal de movimento. Ninguém quer drama aqui. Enquanto anda, nota que o bosque tem pequenos caminhos naturais, como veias verdes entre troncos. Você escolhe um à direita ou seria à esquerda? Não importa. Aqui, qualquer direção dá no mesmo. Mais árvores, mais silêncio, mais pensamentos preguiçosos. Você passa por uma raiz que parece uma escultura. É grossa, retorcida, lembra um dragão cochilando, ou uma cobra, ou um croissant gigante. Depende de quanta imaginação você ainda guarda depois de tantos minutos sem fazer nada de útil. Você encosta o pé nela, só para ter certeza de que não morde. Não morde. Uns passos adiante, um tronco se curva, formando um arco natural. Você abaixa a cabeça, atravessa devagar, meio esperando que algo mágico aconteça. Não acontece. É só um galho torto, mas, para não perder a pose de bosque sagrado, ele deixa cair uma florzinha sobre seu ombro, como um tapinha de boas-vindas. Você continua. Escuta um som diferente. Nau e o riacho. Ele ainda murmura
atrás de você. É outro som, mais grave, mais intermitente. Toc, toc. Você segue até ver uma árvore enorme, no tronco da qual um pai capou cumpre sua rotina. Ele te ignora solenemente. Você pensa em perguntar quantos buracos ele já fez hoje, mas desiste. O pica-pau trabalha, você não. Melhor manter essa relação profissional à distância. O ar muda um pouco. Uma brisa nova traz cheiro de flores que você não consegue identificar, ou talvez só esteja inventando. Você se apoia num tronco e fecha os olhos para sentir melhor. Nesse instante, uma bolinha de semente cai direto na sua testa. O bosque não tem senso de oportunidade. Você abre os olhos devagar, faz cara de sério isso e segue em frente. Agora, o caminho afunila. 2 carvalhos se erguem como portões vivos. Você passa entre eles, sentindo o frescor da sombra. Lá dentro, tudo é mais úmido. O chão afundado em folhas secas, que rangem de leve sob seus pés. O rangido é a maior festa sonora que este bosque permite. No centro dessa parte do bosque há uma pedra chata, não no sentido figurado, mas no literal. É lisa como uma cama improvisada. Você não resiste. Senta primeiro, depois se deita, as mãos atrás da cabeça, as pernas esticadas. Olhando para cima, o céu é um mosaico de folhas verdes e pontinhos de luz, piscando preguiçosos. Você se pergunta: quantas folhas existem neste bosque? Milhares? Milhões? Decide que contar seria um ótimo jeito de não chegar a lugar nenhum. Enquanto sua mente vagueia, uma formiga corajosa resolve passear pelo seu braço. Você observa, sem pressa, o esforço heróico da minúscula exploradora. Ela sobe, desce, parece mudar de ideia 20 vezes. Você imagina que na cabeça dela, seu braço seja um continente inteiro. Talvez até mereça um mapa. Uma risada quase escapa. Voca e engole, para não incomodar as árvores, que com certeza estão cochilando de pé. O bosque inteiro é uma aula de como existir sem grandes ambições. Um modelo de vida minimalista, onde ninguém tem cronograma, metas ou planilha de produtividade. Você fecha os olhos de novo. O som distante do riacho volta a te embalar. O vento sopra entre as folhas, produzindo um sussurro suave, como se o bosque respirasse com você. Uma parte de você acha que poderia dormir agora mesmo, mas outra parte menos bem teimosa, menos quer ver até onde esse passeio sem propósito pode levar. Você se senta, espreguiça os braços. Boceja tão alto que assusta um esquilo no galho acima. Ele olha para você indignado, como se reclamasse: tem gente tentando cochilar aqui em cima. Ok? Você pede desculpas mentalmente. O esquilo revira os olhinhos e volta a dormir. De volta à caminhada. O chão está mais macio agora, coberto de musgo espesso que faz cócegas nos tornozelos. Você passa por uma fileira de arbustos que soltam um perfume discreto, quase imperceptível, mas suficiente para te fazer sorrir. É como se o bosque dissesse: relaxa, só relaxa. Você suspira, deixa o corpo soltar qualquer tensão teimosa que ainda carrega dos lugares barulhentos lá fora. Aqui, cada passo é uma pequena vitória contra a pressa, e você gosta disso. Você avança pelo bosque como quem passeia dentro de um sonho muito lento. O tipo de sonho em que até seus pensamentos andam em câmera lenta para não incomodar o silêncio. A cada passo, você nota detalhes que parecem insignificantes, mas que, aqui, têm importância de espetáculo. Uma lesma cruzando seu caminho com uma dignidade invejável. Uma folha que gira sozinha no vento. Uma aranha que te observa como se fosse a guarda real do bosque. Você para em frente a uma árvore
particularmente encorpada. Ela tem um buraco na base, largo o bastante para caber sua mão. Você hesita. Colocar ou não colocar? É claro que coloca. Enfia a mão com toda a coragem de quem não tem nada melhor para fazer. Lá dentro, só encontra um punhado de folhas secas, uma casca de noz abandonada e o vácuo de uma grande revelação que não veio. Você ri, meio sem graça, e tira a mão. Parabéns! Você cutucou um buraco de árvore. Grande aventura do dia. O vento decide brincar com seu cabelo. Primeiro sopra de um lado, depois do outro, depois faz um redemoinho tão suave que você sente cócegas na nuca. É quase um cafuné natural. Cortesia do bosque. Voca murmura um obrigado para o nada, porque aqui agradecer ao vento faz todo o sentido. Mais alguns passos e o riacho, menos aquele mesmo, incansável, reaparece à sua esquerda. Agora ele é mais largo, com pequenas pedras que formam uma ponte improvisada. Você fica um minuto inteiro só olhando para a água, passando, cada gota, indo para algum lugar que você não quer saber onde é. Então decide atravessar pelas pedras, uma de cada vez, testando o equilíbrio de alguém que não faz yoga há anos. Milagrasamen. Não escorrega. O bosque não tem pressa de te ver molhado hoje do alto. Lado, a vegetação muda um pouco. Manos arbustos. Mais clareiras cobertas de samambaias gigantes. Você sente como se estivesse entrando num pedaço esquecido de algum conto de fadas. Menos, mas um conto de fadas entediante, onde ninguém corre perigo, ninguém se apaixona perdidamente, ninguém morre no final, só se dorme, muito e bem. No meio da clareira, uma pedra achatada te chama. Não que pedras chamem pessoas, mas esta parece boa demais para ignorar. Posicionada num ponto onde o sol bate de leve, rodeada de samambaias que fazem sombra natural. Voca se senta, cruza as pernas, olha em volta como um eremita moderno, convencido de que descobriu o melhor canto do bosque. Enquanto observa o balé das folhas no alto, nota um movimento rasteiro ao lado. Um ouriço, pequeno, redondo, um burrinho de espinhos que cheira o ar. Finge que não te viu, depois se enrola, só para garantir que você não vá se aproximar com ideias esquisitas de amizade instantânea. Voca Respi. O bosque é um clube de membros independentes, menos. Ninguém gruda em ninguém por muito tempo. Você deita de barriga para cima na pedra, sente o calor do sol penetrar na roupa fina, aquecendo suas costas. Fecha os olhos. Deixa a mente parar. Não, nada. Uma brisa bagunça suas ideias. Leva embora o último resto de preocupação sobre coisas do mundo lá fora. E-mails não respondidos, contas a pagar, aquela mensagem que você esqueceu de enviar. Tudo isso derrete, escorre como a água do riacho, vai embora sem pedir permissão. Por um segundo, você acha que vai cochilar de verdade, mas a pedra, prática como sempre, começa a esquentar. Além do confortável, você resmunga baixinho. Tá bom, pedra, entendi. Hora de levantar. E se ergue, esticando os braços para o céu salpicado de folhas. No caminho, um tronco caído bloqueia sua passagem. Você poderia dar a volta a menos, mas decide subir nele, como se fosse uma passarela improvisada, um pé na frente do outro. Braços abertos para o equilíbrio dramático. Você finge ser um equilibrista de circo, mas sabe que ninguém está assistindo. Ainda bem. Você quase escorrega, dá uma risadinha, recupera a pose e termina o trajeto triunfante. Do outro lado do tronco, uma nova trilha se abre, ladeada de flores roxas. Você não sabe o nome delas. Elas não se importam. Snow Flores Q. Existem só para serem flores, balançando levemente
quando você passa menos uma saudação silenciosa. Lá na frente, um som novo se mistura ao cochicho do riacho. O piar suave de corujas. De dia, estranho. Mas aqui tudo é meio fora de hora. Você segue até encontrar uma árvore oca. Larga o bastante para uma família de corujas preguiçosas. Uma delas está empoleirada na borda, te encarando com aqueles olhos de sábia exausta. Você quase pede conselhos, mas acha melhor não. Provavelmente ela diria: dorme, só dorme. Você senta debaixo da árvore oca. O chão é fresco, ar tem cheiro de madeira antiga e penas escondidas. Você respira fundo, solta o ar, devagar. A coruja pisca, entediada, como se dissesse: tá bom aí embaixo? Vai ficar quanto tempo? Você sorri de volta, num acordo silencioso de convivência pacífica. O vento sopra de novo, levantando uma pequena dança de folhas secas. Você acompanha o espetáculo com olhos sonolentos, quase hipnotizado pelo som suave de folhas arranhando o chão. É o tipo de som que, se fosse vendido em aplicativo de meditação, custaria caro. Aqui é de graça. Você ajeita o corpo, apoia as costas na árvore oca. Fecha os olhos de novo. O bosque sagrado cuida de tudo. Barulhos suaves, brisa delicada, bichinhos discretos que respeitam seu espaço. Você boceja sem culpa e sente bem lá no fundo que, se permitir ficar assim, de olhos fechados, o sono virá de mansinho e vai te carregar para um lugar ainda mais tranquilo. Mas ainda não agora. Não ainda. O bosque ainda guarda uns segredos para sussurrar. Quando você decidir seguir mais adiante, você abre os olhos devagar, como se a pálpebra pesasse uma tonelada de preguiça. A coruja ainda está lá, mas agora de costas, fazendo questão de ignorar sua existência com um profissionalismo invejável. Você pensa em agradecer pela companhia, silenciosa, mas decide poupar saliva. Aqui, até palavras se tornam luxo. Você se ergue do chão fresco, espana algumas folhas grudadas na roupa e espia ao redor. O bosque parece o mesmo menos, mas ao mesmo tempo, cada pedaço tem um detalhe novo, como se o cenário se rearranjasse discretamente enquanto você piscava. Ou talvez seja sua mente preguiçosa inventando essas bobagens. Dificilmente alguém vai checar. Você volta a andar, passos lentos, passos que não pretendem chegar a lugar nenhum. O chão agora é coberto de pequenas flores amarelas que se misturam, as folhas caídas, formando um tapete improvisado, digno de reis sonolentos e caminhantes sem rumo. Lá na frente, uma árvore inclinada forma um portal natural. Você passa por baixo, abaixando a cabeça por pura precaução, menos mesmo que o galho esteja a metros de altura. O vento decide brincar de novo, empurrando algumas folhas secas na sua direção. Elas batem nos seus tornozelos, como se fossem animais de estimação do bosque, carentes de atenção. Logo adiante, o riacho aparece mais uma vez. Esse riacho tem o talento de estar sempre perto. Não importa quantas voltas você dê, você se agacha à beira dele, toca água gelada com a ponta dos dedos, sente um arrepio subir pelo braço, sorri. É quase emocionante sentir algo tão simples. Você observa alguns peixinhos minúsculos nadando contra a corrente. Guerreiros diminutos dedicados a não ir para onde a água quer levá-los. Vocators. Mentalmente, por eles, como se fosse seu dever apoiar causas pequenas e heróicas num bosque tão entediante. Uma borboleta pousa na sua mão molhada, você congela. Ela abre e fecha as asas devagar, exibindo cores que, convenhamos, ninguém vai acreditar se você tentar descrever depois. É um detalhe exclusivo para quem esteve aqui, no seu bosque sagrado de lentidão. Você solta um suspiro para não rir alto. Uma borboleta usando sua mão como pista de pouso.
menos como se fosse o ponto de descanso mais confiável do mundo. Quando ela voa, você decide levantar também. É quase uma coreografia improvisada entre você e a borboleta. Você a segue por uns metros, até ela sumir por trás de um tronco. E, como se fosse um sinal, o bosque te entrega uma nova cena. Uma clareira maior, iluminada por raios de sol que caem em feixes claros, pintando moncas. Do Snow Show. Você entra devagar, no centro, um círculo de pedras. Não há fogo, não há sinal de que alguém tenha usado aquilo para acampar. Talvez as pedras tenham se reunido ali por a vontade de socializar. Você se senta numa delas, que é surpreendentemente confortável, quase moldada para receber um traseiro cansado de caminhar devagar. Por um instante, você imagina que essas pedras conversam entre si quando ninguém está olhando. Trocam reclamações sobre a chuva, fofocam sobre quem ousou sentar nelas. Você sorri de canto, achando graça da própria mente que insiste em animar tudo ao redor, só para não encarar o silêncio puro. Uma brisa atravessa a clareira, mexe seu cabelo de novo. Sempre esse cafuné grátis do bosque. Oh, Ria Choenda, murmura ao fundo, quase como uma trilha sonora repetitiva, mas que nunca enroa. Você fecha os olhos, ouve o som dos galhos, rangendo de leve quando o vento passa. É uma orquestra minimalista, composta de ranger, água, folhas e o suspiro discreto de alguma criatura que você não vê, mas sente. Você abre os olhos devagar e se depara com um coelho. Talvez o mesmo de antes, talvez não. Ele mastiga algo invisível, olha para você, mastiga mais um pouco e vira de costas. Você considera isso uma forma de cumprimento no dialeto local. Coelhos são educados assim, com indiferença passivo-agressiva. Você decide deitar no chão, dentro do círculo de pedras. O musgo ali é fofo, quase exageradamente confortável. Você se ajeita como quem escolhe a melhor posição na cama, menos de lado. Depois de barriga para cima, depois de lado de novo. Cada posição revela um ângulo diferente do céu recortado pelas copas. Uma nuvem passa devagar, tão devagar que você quase pode apostar que ela cochilou no meio do trajeto. Você tenta adivinhar a forma dela. Dragão? Carneirinho? Um sanduíche? Decide que é apenas uma nuvem entediada, igual a você. Enquanto observa, uma lembrança distante te atravessa. O mundo lá fora, as vozes, o barulho de carros, o celular vibrando no bolso. Mas aqui, nada disso faz sentido. O bosque te protege de tudo que faz barulho demais, corre demais, cobra demais. Aqui você não deve nada a ninguém, nem ao tempo. Você fecha os olhos outra vez. O vento muda de direção, trazendo o aroma úmido de folhas recém-caídas. Você sente uma pontada de sono, mas não se apressa a dormir sob Q-Pod. O bosque, Permit, mas ainda gosta de sentir cada detalhe. O peso do próprio corpo no musgo, o frescor do ar entrando pelas narinas, a preguiça deliciosa espalhada pelos ossos. Um farfalhar de asas faz você abrir um olho. Um passarinho minúsculo pousa na pedra ao lado, inclina a cabecina, te examina. Provavelmente julga sua postura de soneca diurna volca, não liga. Ele pia uma vez, depois voa, embora menos mais rápido do que você conseguiria piscar. Você volta a fechar o olho, deixa a respiração se encaixar no ritmo do bosque. Lenta, profunda, sem pressa de nada. Sua mente, por um segundo, não pensa em absolutamente nada. E isso, convenhamos, é a coisa mais rara e valiosa que alguém pode ter aqui, dentro ou fora daqui também. Você sorri, quase adormece, mas ainda não. Você acorda de um quase cochilo,
Aquele tipo de sono de meio minuto que nem conta como soneca, mas faz a mente boiar entre um pensamento e outro. Abre os olhos devagar, ainda deitado no musgo fofo dentro do círculo de pedras. O bosque é esta, do mesmo jeito, claro, que esta. Ele não tem nenhuma ambição de mudar enquanto você dorme. Seria trabalho demais. Volca 60. Koga espia em volta para garantir que nenhum bicho curioso resolveu usar você como travesseiro. Não encontra nada além de folhas preguiçosas balançando nos galhos altos. Um corvo em algum lugar crocita, mas é só para manter a reputação de ave misteriosa. Você boceja tão alto que faz um gafanhoto pular de susto de uma pedra para outra. Levanta-se devagar, como se cada vértebra precisasse ser convencida a colaborar. Dá uma última olhada para o círculo de pedras. Menos ainda acha que elas conversam pelas madrugadas. Mas isso é um assunto que vai guardar para não parecer completamente louco se, um dia, resolver contar essa história para alguém. Segue adiante. O caminho é meio torto, cheio de pequenas raízes que obrigam seus pés a se mexerem com cuidado. Você tropeça uma vez, quase cai, mas recupera a pose imediatamente, olhando em volta para ter certeza de que ninguém viu. Nenhuma árvore vai espalhar essa fofoca, você pensa, mas não apostaria nisso. Mais adiante, o bosque parece abrir espaço para você. As árvores ficam mais espaçadas, permitindo que a luz se derrame como leite morno sobre a vegetação rasteira. Há borboletas, várias, mas tão lentas quanto todo o resto por aqui. É quase um desfile de asas coloridas, sem pressa de chegar a lugar nenhum. Volca é Segway. Não porque precise, mas porque elas indicam um caminho menos ainda que esse caminho. Seja apenas mais bosque mas e silêncio, mais nada. Você encontra uma árvore imensa, tronco largo, galhos estendidos como braços de um gigante bocejando. Ao pé dela, uma raiz forma uma espécie de poltrona natural. Você não pensa duas vezes. Senta, encaixa as costas, deixa o corpo se moldar à madeira fria. É surpreendentemente confortável. Você se pergunta se alguém já meditou exatamente ali há séculos, pensando em deuses ou em absolutamente nada. Uma brisa passa, como um tapinha nas suas bochechas, lembrando que você está vivo menos, mas que não precisa fazer nada com essa informação. É só estar. O riacho, lá longe, ainda murmura. Às vezes você se pergunta se é sempre o mesmo riacho ou se são vários, conectados, formando uma rede de sussurros que embala todos os viajantes entediados. De olhos semicerrados, você observa um esquilo que salta de galho em galho. Ele para num tronco mais fino, olha para baixo, te encontra, ergue as patinhas da frente como quem pensa em protestar contra a sua presença. Você faz cara de inocente. Ele revira os olhinhos sim. Esquilos aqui têm opinião e continua sua rotina, mastigando algo que de longe, parece mais importante do que você. Você se espreguiça de novo, braço para cima, pescoço estalando suavemente. O céu se mostra em fragmentos entre as folhas, uma aquarela de azul, verde e lampejos dourados. Você deixa o pensamento vagar. Em quantas cores um bosque pode existir? E quantas pessoas passam a vida inteira correndo por aí, sem nunca reparar em nada disso? Dá uma risada baixa, meio sarcástica. Se alguém dissesse que você estaria aqui, sentado numa raiz, debatendo mentalmente sobre cores de folhas, você mesmo teria rido. Mas agora faz todo sentido. O bosque te reprograma devagarinho, de pessoa, acelerada para andarilho preguiçoso. Uma flor branca cai bem no seu colo. Você olha para cima, como quem pergunta: sério? Um presente? Nenhuma resposta. Claro, você recolhe a flor, gira menos a entre os dedos, cheira de leve. O perfume é tão sutil
que parece inventado. Guarda a flor atrás da orelha, como se fosse um amuleto bobo. Mas um amuleto mesmo assim. Você se levanta, seguindo adiante, sem motivo. O chão muda de textura. Menos musgo, mais folhas secas. A cada passo, um estalo discreto, como se você estivesse acordando o bosque de um cochilo coletivo. Você pede desculpas mentalmente. O bosque perdoa. Ele perdoa tudo mas de frente. O riacho reaparece. Agora ele forma uma curva preguiçosa, contornando um tronco caído que serve de ponte natural. Você testa o tronco com a ponta do pé. Meio receoso, ele balança levemente, mas aguenta seu peso. Você atravessa devagar, braços abertos quase. Um equilibrista de circo falido, mas convencido de que está fazendo uma grande proeza. Do outro lado, um novo som se mistura ao murmúrio do riacho. Pássaros cantando de verdade, num coro modesto. É o maior agito do dia. Você para, escuta. Cada piado soa como uma nota preguiçosa, compondo uma canção que ninguém vai gravar, mas que vale mais do que qualquer playlist na internet. Você senta de novo, claro, porque aqui ninguém anda por muito tempo sem sentar. Escolhe um tronco macio de musgo, cruza as pernas, apoia o queixo na mão, fecha os olhos por uns segundos, abre de novo, só para conferir se o bosque ainda está ali. E vai continuar. Mesmo que você volte para casa algum dia, talvez seja isso que mais te agrada nesse lugar. O fato de ele não precisar de você, mas mesmo assim, te acolher como se fosse parte do musgo, do vento, do silêncio e do riso, contido entre galhos. Você boceja de novo e pela primeira vez não tenta segurar o sono que chega de mansinho, carregado pela brisa e embalado pelo riacho. Você deixa, e o bosque, generoso como só ele, cuida do resto. Você desperta de novo. Não se sabe ao certo se dormiu por um minuto ou por uma eternidade. O bosque, esse conspirador de cochilos, continua exatamente igual e otissucheronte. Folhas farfalhantes e o leve cheiro de terra úmida, misturado com algum perfume vegetal que ninguém nunca engarrafou. Você esfrega os olhos, pisca devagar, espia em volta para se situar. Ainda sentado no tronco, ainda rodeado de passarinhos, que a esta altura já devem te considerar parte da mobília natural. Você solta um suspiro comprido, do tipo que esvazia os pulmões e leva embora qualquer resquício de pensamento mundano. Aqui boletos não existem, redes sociais não importam, e sequer passa pela sua cabeça responder e-mails. Talvez esse bosque devesse ser patrimônio terapêutico da humanidade, mas não, ainda bem menos se fosse, estaria lotado de turistas barulhentos. E adeus silêncio sagrado Volcasei ergo. Sente as pernas reclamarem suavemente do excesso de preguiça. Alongar. Talvez mais tarde, anda mais alguns passos, seguindo o contorno do riacho que parece ter prazer em ficar aparecendo e sumindo, como um amigo brincalhão. O som da água te guia. Se fosse fechar os olhos, ainda assim saberia para onde ir, só seguindo o sussurro líquido. Você passa por uma pedra lisa, meio enterrada, quase escondida sob folhas molhadas. Por impulso, pisa nela, testa o equilíbrio e por pouco não vira meme do bosque, escorregando de bunda na lama. Mas não vira. Você abre um sorriso de quem venceu uma disputa ridícula contra a gravidade mas e frente. A paisagem se abre, um campo pequeno dentro do bosque, salpicado de flores brancas e roxas que se movem num balé suave. Toda vez que o vento resolve dar as caras, você avança até o meio do campo. Gira devagar sobre os próprios pés, braços meio abertos, como se fosse abraçar o ar. Você ri, baixinho. O som ecoa entre as árvores, espantando um casal de pássaros que te olha, ofendido, antes de sumir entre as copas. No centro do campo, uma árvore, sozinha,
grande, imponente, com raízes expostas que se estendem como tentáculos preguiçosos. Você a escolhe como próximo trono. Se aproxima, contorna o tronco, toca a casca rugosa, menos sente a temperatura morna da madeira sob a palma da mão. Encosta a testa nela, só para ver se passa alguma energia mágica. Não passa, é só uma árvore, mas cá entre nós, ser só uma árvore já é trabalho suficiente. Você se senta entre as raízes, encaixa as costas no tronco, ajeita as pernas dobradas, respira fundo, fecha os olhos, abre de novo, observa um punhado de insetos minúsculos passeando numa folha ao alcance da mão. Eles andam em círculos, param, se encontram, trocam alguma informação em silêncio e seguem adiante, ocupadíssimos em não ir a lugar nenhum menos um espelho perfeito de sua própria jornada por aqui. Você encosta a cabeça no tronco, honra para o céu. Recortado pelos galhos, uma nuvem gorda se arrasta lentamente, projetando sombra e sol, num jogo preguiçoso de luz e escuridão. Você brinca de encontrar formas, como quando era criança, uma tartaruga, um velhinho dormindo, um sanduíche, sempre o sanduíche, porque a fome aparece sem pedir licença. Pensa, por um segundo, se deveria ter trazido um lanche, mas logo desiste da ideia. O bosque parece que alimenta de outra forma, com ar limpo, silêncio, cheiro de terra e essa preguiça tão generosa que alimenta a alma. Menos olha só, quem diria, até você virou poeta do tédio. Um esquilo, talvez primo daquele primeiro, menos aparece num galho mais alto, é o te encara. Você encara de volta. Um diálogo silencioso se estabelece. Você promete não subir na árvore. Ele promete não roubar nada dos seus bolsos imaginários. Paz firmada. Ele se vai, saltitando como se fosse dono de cada galho. Você respira fundo. O corpo começa a ficar pesado de novo. Não de cansaço, mas de um relaxamento tão profundo que cada músculo parece se derreter sobre as raízes. Fecha os olhos de novo. Sente a brisa mexer uma mecha do seu cabelo. Ou talvez nem seja brisa menos. Talvez a árvore tenha soprado de leve, só para conferir se você ainda está acordado. No fundo, o riacho canta uma melodia que não tem refrão. Não tem começo nem fim. É apenas um som de água sendo água a menos. E você, sendo você, sem precisar ser nada mais. E isso basta. Você pensa, meio sonhando. Será que alguém já dormiu aqui e virou parte do bosque? Uma lenda viva. Um espírito que sussurra junto com o vento? Provavelmente não. Mas, se fosse possível, você não acharia tão ruim. Abre os olhos uma última vez, antes de se render a outro cochilo. Lá em cima, uma folha solta faz piruetas no ar, caindo devagar, devagar, devagar. O espetáculo mais inútil e hipnótico que existe. E você se pega acompanhando cada volta dela, até ela pousar bem do seu lado, como um ponto final suave para o parágrafo do seu pensamento. Você sorri, fecha os olhos e deixa o bosque tomar conta do resto. Outra vez, você desperta do cochilo mais uma vez, não porque algo te acorda de verdade, mas porque o seu corpo decide pôr piuratimose. Voltar à superfície da consciência. Abre um olho, depois o outro. Vê que o céu ainda está lá menos azul retalhado pelas copas das árvores. E suspira, convencido de que poderia repetir esse ciclo de dormir e acordar para sempre. Sensei Cancer espia em volta. A clareira não mudou quase nada. A folha que caiu perto de você ainda repousa como se fosse um marcador de página entre você e o resto do mundo. A árvore atrás de você range um pouquinho, talvez ajustando o tronco
para te abraçar melhor. Você dá um tapinha leve na raiz, como quem agradece por uma poltrona improvisada. Devagar, muito devagar, você se ergue. O corpo protesta, claro, mas você sabe que não há pressa. Aqui, pressa é palavrão. Você se espreguiça tão exageradamente que sente um estalo discreto na coluna, menos um lembrete de que você não é tão flexível quanto gostaria de acreditar. Começa a caminhar outra vez, arrastando os pés de propósito, só para o ver. O som das folhas secas estalando. É quase uma música de trilha sonora barata, mas combina perfeitamente com o cenário. Você balança os braços como quem passeia num domingo sem agenda, e honestamente, não existe nada mais certo a fazer. Logo adiante, o bosque se fecha um pouco, formando um corredor de árvores altas e silenciosas. Você entra nesse túnel natural como quem entra numa catedral viva. Aqui, a luz é filtrada em tons verdes e dourados, pintando o ar com reflexos que dançam em volta de você. Cada passo ecoa baixinho, não é um som que incomoda, mas um sussurro que confirma a boca. Está aqui, e o bosque sabe disso. Você sente cheiro de terra molhada, misturado com um perfume quase cítrico. Provavelmente de alguma flor escondida por perto. Respira fundo. Pensa que deveria engarrafar esse cheiro, mas quem compraria? Um spray de ar de bosque entediante não seria sucesso de vendas, a não ser para sonhadores profissionais. Enquanto caminha, repara numa cor diferente no chão. Pétalas cor-de-rosa, espalhadas como confetes de uma festa que aconteceu sem você. Você segue o rastro delas, curioso, ou, na verdade, só disposto a ter um motivo para seguir andando. O rastro termina numa árvore de flores tão delicadas que parecem de papel. Você toca uma pétala, quase com medo de rasgar. Ela se dobra e volta ao lugar, como se bocejasse preguiçosamente. Um sopro de vento balança os galhos, fazendo chover pétalas ao seu redor. Volca Ribeiro estende a mão, tenta pegar uma no ar, falha miseravelmente várias vezes, mas não, desiste. Pega uma, finalmente, e a observa de perto como se fosse um tesouro. Depois solta, assistindo-a cair de novo, lentamente, num balé suave. Você se senta na base da árvore florida. O chão é mais fofo aqui, uma mistura de musgo, pétalas e folhas. Você encosta as costas, estica as pernas, sente o calor suave do sol filtrado pelos galhos floridos. É quase como sentar dentro de um sonho cor-de-rosa. Fecha os olhos, respira. O bosque faz questão de te embalar de novo. Você escuta um zumbido discreto. Uma abelha passeia de flor em flor, completamente alheia à sua presença. Volta por mim, a si mesmo, não fazer movimentos bruscos. Não quer atrapalhar o expediente dela. Seu corpo relaxa de um jeito tão natural que é como se a árvore e você fossem uma coisa só. Raízes, tronco, respiração, batimento lento, tudo conectado. Você percebe que no fundo não está procurando nada nesse bosque. Nem aventura, nem respostas filosóficas. Você só queria isso. Existir sem obrigação. Abre os olhos por um instante. Vê um vagalume, em plena luz do dia, menos piscando, preguiçoso, flutuando como um pontinho de luz fora de hora. Você acha graça. Aqui até os vagalumes têm o direito de ignorar o relógio Maze ofando. Ouve de novo o riacho. Claro que ouve, ele sempre está lá. Lembrando que o bosque respira, corre devagar, fala em códigos líquidos. Você se levanta da árvore florida, despede-se mentalmente dela, menos afinal. Boas poltronas merecem gratidão. E volta a andar, guiado pelo som da água. Agora o terreno desce suavemente. Você sente a gravidade puxando os pés, obrigando-os a acelerar um pouco mais. No mojito,
O bosque jamais permitiria uma descida apressada. Logo avista o riacho outra vez, mas agora ele se abre num espelho d'água maior. Uma piscininha natural, rasa, onde a água se detém para descansar de tanto fluir. Você se agacha na beira, toca a superfície com a palma aberta. A água é gelada, mas tão limpa que reflete seu rosto borrado pela luz. Você sorri para esse reflexo desfocado, como se fosse uma versão sua que mora ali dentro, boiando para sempre, sem pensar em nada. Tira os sapatos, por que não? E mergulha os pés. O frio morde de leve, mas logo vira cócega. Depois, alívio você. Balança os dedos na água, espia os peixinhos fugindo de leve. Nenhum se importa muito. Eles entendem que você não é ameaça. O bosque faz tudo parecer fácil, até existir. Você se deita de lado na grama, os pés ainda dentro da água, a cabeça apoiada num braço dobrado. Fecha os olhos. Outra vez. O som do riacho misturado ao canto distante de um pássaro faz sua mente boiar como folha solta. Você pensa que poderia viver ali para sempre. Não viver de verdade menos, mas existir, quieto, dissolvido no verde, sem pressa, sem metas, sem fim. E por ora, é exatamente isso que faz. Você se deixa ficar ali, deitado na beira do riacho, sentindo a água fria envolvendo seus pés, como um abraço gentil que não exige nada em troca. Seus olhos permanecem fechados, mas sua mente vagueia suavemente, como uma folha que desliza pela correnteza, sem pressa, sem destino. O som do riacho se mistura ao farfalhar das folhas, criando uma sinfonia natural que embala seus pensamentos preguiçosos. Você quase consegue sentir o bosque respirando junto com você, num ritmo calmo e constante que parece desacelerar até mesmo o tempo. De repente, um leve toque na sua mão faz você abrir os olhos devagar. Uma libélula repousa ali, suas asas brilhando à luz filtrada do sol, como pequenas joias translúcidas. Ela parece tão delicada e serena que você hesita em se mover, com medo de assustá-la. A libélula fica por um instante, depois levanta voo silenciosamente, desaparecendo entre as plantas altas. Você sorri, imaginando que esse foi um presente do bosque, um pequeno sinal de que você está mesmo conectado a esse lugar de calma e mesmo que a sensação seja breve, ela é suficiente para encher seu coração de uma paz inesperada. O céu começa a mudar de cor, uma mistura suave de tons dourados e rosados, anunciando que o dia vai se despedir. Você sabe que em breve será hora de deixar esse refúgio silencioso, mas por enquanto, ainda se permite aproveitar cada instante, cada respiração, cada som. Você se levanta devagar, sacode a grama da roupa e dá uma última olhada para o riacho, que continua seu percurso incessante, alheio a toda essa contemplação. Como você, ele apenas segue, sereno e constante, encontrando seu caminho sem pressa nem preocupação. Com passos tranquilos, você começa a retornar pelo bosque, agora iluminado por essa luz suave de fim de tarde. As árvores parecem estar se despedindo com seus galhos, que dançam preguiçosamente ao vento. E as sombras crescem, tornando tudo ainda mais silencioso e acolhedor. Enquanto caminha, você sente uma gratidão silenciosa por esse lugar que, mesmo sem grandes aventuras ou reviravoltas, ofereceu exatamente o que você precisava. Um momento de pausa, de silêncio, de conexão com algo maior e mais calmo. E quem sabe, quando o sono finalmente vier, ele virá embalado por esse bosque sagrado, lento e sereno, levando você para sonhos tão tranquilos quanto essa longa caminhada, entediante menos, mas exatamente por isso, tão perfeita para descansar.
Você avança lentamente pelo bosque, agora atingido pelos últimos raios dourados do sol, que filtram-se entre as folhas e desenham sombras alongadas no chão macio. Cada passo parece mais pesado e leve ao mesmo tempo, pesado pelo cansaço. Gostoso que começa a se instalar, leve porque o corpo finalmente aceita essa entrega, tranquila ao descanso que o bosque oferece. O som do riacho, seu fiel companheiro, acompanha cada movimento, quase como se sussurrasse uma canção de ninar, apenas para você. As folhas farfalham suavemente e o vento brinca de esconde-esconde entre os galhos, trazendo aquele toque de frescor que faz a pele arrepiar, não de frio, mas de um conforto silencioso e reconfortante. Você percebe que a caminhada não foi sobre chegar a algum lugar ou desvendar algum mistério grandioso. Foi sobre o simples ato de estar ali, no meio do nada, cercado por um tudo que é sutil, calmo e generoso. O bosque não exigiu nada de você, exceto sua presença tranquila, sua respiração pausada, seu olhar que aprendeu a desacelerar. Enquanto a noite começa a cair, as primeiras estrelas tímidas despontam no céu escuro. Você se deita num tapete de folhas secas e musgo, olhando para cima, observando a dança silenciosa desses pontos de luz distante. Uma constelação forma-se vagarosamente, como se o próprio céu tivesse decidido se preparar para um soninho também. Você sente o peso do corpo afundar suavemente no chão acolhedor. Os olhos começam a se fechar, devagar, como um livro que se fecha para guardar suas histórias. Um sorriso leve surge no seu rosto, um reconhecimento silencioso de que esse bosque, entediante para quem espera aventura, foi exatamente o que seu corpo e mente precisavam. O vento faz seu último carinho, uma carícia leve, quase um beijo de boa noite. O bosque sussurra um segredo antigo, conhecido apenas por quem sabe ouvir com calma. Às vezes, a maior aventura é simplesmente desacelerar e se permitir existir sem pressa. E assim, envolto nesse abraço verde, você adormece.